E eu tô aqui, tipo, assim, uns meses, anos, semanas. Mas tô aqui de bola jogando Subway Surf. Então só porque babaca, sabe? Só TikTok, né? Deixa no primeiro vídeo. Longo, bem longo, como pode dizer. A gente tem 8 anos, tá na descrição, eu acho. Ai, sei lá, gente. Não sei o que dizer, tô nervosa, muito nervosa, gente. Gente, eu vou jogar 3 partidas aqui. Isso daqui é só um teste, sabe? Mas se a gente já tinha jogado, jogar aqui, esse vídeo que eu fiz, esse aqui ficou muito, muito ruim. Aí eu tirei ele e vou fazer esse vídeo aqui. Tudo legal, né? Sei lá, vou ficar conversando. Isso aqui acabou. Vamos jogar esse jogo não. Vamos jogar outra partida, a primeira partida, gente. Gente, deixa aí nos comentários um pouco da sua vida. Eu vou ficar falando aqui da minha conversando, falando minhas coisas, sabe? A gente tem 8 anos, tá? Quem já sabe disso, né? Então, na descrição, sei lá, o seu nome, Parlinda, sei lá, a gente vai chamar de cartinha. Aquele negócio lá que você possa ter sua vida. Aqui na minha cartinha, sabe? Gente, eu vou falar de... Tudo daqui deve ser um pouco confundido. Sim, mas... Vou falar da minha vida, né? Pra ir com vocês. Gente, eu dou, né? Prof. Maria Teresa apresenta no 3º ano. E a minha escola é Baita Nerds, tá? Minha cor favorita é roxo, tá? Deixa eu ver. Minha cor favorita é estrogonofe. Eu tenho pai separado, tenho padrasto. Aí liga mais 3. Eu tenho padrasto, sabe? Mas eu não gosto também, não posso falar, sabe? Gente, você acha que eu sou legais? Não tipo de mais haters. Tudo qualquer tipo de coisa, tipo haters, fãs que estão sempre comigo. Que sempre foi comigo desde 2024 que a gente dá conta. Mas não existe mais porque eu sei que um dia eu vou ser celebridade. Uma celebridade tipo famosa, digamos. Esse igual a ele. Eu nunca vou deixar assim. E vocês não precisam de assistência também. Seja como você for. Seja como você for. Nunca precisa da sua vida, da sua conta. Você sempre vai conseguir ser alguém na vida, tá? Liga pra que o seu pai da rua fala, tipo assim, você não é nada na vida, você é um babaca, idiota, feio, feia. Não liga pra ele, gente. Mas sim, vocês não são babacas, feios, nem... Vamos falar umas palavras, né? Vocês não são assim, gente. Eu amo todo mundo. Simplesmente just go assim, gente. Eu gostei. No caso também. MV, que já me ligou. Internet Blocks. Dex Blocks. E todo mundo que você fala, todo mundo que vocês pensaram. A gente gosta de todos os youtubers que no mundo. Meus coreanos, ingleses, árabes, não tem nada disso, gente. Só do Portugal e do Brasil, gente. É isso que eu entendo. É isso que eu entendo.
Meio que de vocês, sabe? Meio que de vocês, sempre... That's no Wi-Fi game for long flights, part 69. É isso, gente. Olha, minha mãe tá descarregando. Eu faço a parte, gente, que vocês não merecem passar por isso. Gente, voltei aqui, tá? Ai, opa, chatice, velho. Mas eu não merecia passar por aquele anúncio, gente. Mas então, gente, esse foi o vídeo. Dê um like pra parte 2 e tchau! Tenham um bom dia, boa noite, boa tarde.